Olá a todos, bem-vindos novamente ao canal Renda Maior. O meu nome é Ariana Nunes e hoje vamos falar sobre os negócios digitais. Qual será o futuro? Neste caso, as lojas e-commerce e a ação Shopify. Não percam, já a seguir. Muito obrigada a todas as pessoas que ajudam o canal a crescer. Para quem não é inscrito ou chegou agora, por favor, clique aqui embaixo, subscreva e faça parte deste projeto. Um projeto pessoal onde eu pretendo falar de educação financeira e investimentos na realidade portuguesa. Pois bem, nos próximos episódios, nos próximos vídeos, eu vou falar de uma série de ações e, neste caso, esta ação é uma ação que tem tido uma performance excepcional. De qualquer das formas, quero desde já indicar que este vídeo não era possível sem o apoio da corretora XTB, que faz com que eu possa trazer este conteúdo gratuito para vocês. O link vai ficar aqui embaixo na descrição, se vocês quiserem conhecer a corretora. Recentemente deixaram de ter custos associados às comissões das ações, tornando-se assim uma das corretoras onde é possível comprar ações sem comissões, ficando até ao volume de 100 mil euros, totalmente isento destas comissões de transação. Por isso, esta corretora será uma daquelas que vocês podem considerar para ter o vosso portfólio de ações, porque, obviamente, comissões zero é sempre aquilo que nós queremos. Pois bem, hoje vou falar então aqui de uma ação que eu considero muito interessante em relação ao seu desempenho e também ao seu tipo de negócio. Atualmente nós temos negócios digitais, negócios até de rua que estão a migrar para o online e costumam utilizar muitas vezes este tipo de plataformas. Falando da Shopify, ela é uma empresa mundial de comércio digital, o designado e-commerce, e nós conseguimos ter acesso então a uma facilidade de ferramentas no seu site para construir rapidamente a nossa loja virtual, com ótimas funcionalidades. Para além disso, é importante salientar não só as próprias funcionalidades, como a integração em outros sites, como o caso de redes sociais, e a possibilidade até de montar uma loja dropshipping, isto é, onde nós não precisamos de ter o stock, simplesmente vamos ser a ponte entre o vendedor e o comprador, de forma a conseguir fazer a transação e ganhar no meio desse processo. E acho que é muito interessante este tipo de negócio, principalmente como renda extra, e mesmo assim, pessoas que queiram criar uma loja virtual online, basta pagarem uma subscrição. E daí vêm as receitas da Shopify para poderem então começar a ter um negócio totalmente digital, que será com certeza o futuro. Atualmente, a concorrência, de forma a nós conseguirmos colocar os nossos produtos para venda, passa não só pela Amazon, como também, por exemplo, pela eBay. E a verdade é que a Shopify tem sido ótima na integração de lojas físicas para lojas virtuais e, com certeza, também para a publicidade nas redes sociais. Muitas das lojas que nós vemos podem ser provenientes da Shopify. E hoje em dia é uma das empresas em ascensão neste mercado. Por isso, já sabem, se vocês tiverem interesse em criar uma loja digital, por que não começar a olhar para a Shopify e perceber se há possibilidade de vocês terem ali o vosso negócio? Com certeza que é uma maneira de vocês ganharem dinheiro. E se tiverem uma loja física, por que não passarem para o online, que é o futuro do comércio no mundo? Vamos agora de seguida passar para a tela do meu computador, onde vamos analisar então a ação da Shopify e ver como tem sido o seu desempenho. Pois bem, já estou aqui então na tela do meu computador, conforme podem ver. Neste momento estou na minha conta da XStation e vocês podem ver neste momento que existe aqui em cima uma espécie de separador onde vocês têm acesso a informações muito interessantes. Neste caso, os dividendos, quando é que eles ocorrem. Se vocês quiserem, por exemplo, procurar por dividendos no Reino Unido, também é possível. Podem também, neste caso, encontrar aqui uma série de países onde vocês podem ter a vossa carteira e escolher aqui então as informações relativamente ao dividendo. O mais interessante, aquilo que eu acho que também pode ser útil para muitas pessoas, é o que diz análise de mercado, o Stock Scanner. E o que é o Stock Scanner? Vocês têm a possibilidade então de escolher aqui o país onde vocês querem ver as ações. Por exemplo, neste momento está nos Estados Unidos, mas eu quero Portugal. Eu vou colocar aqui. Neste momento vocês podem verificar que eu tenho aqui qual é o tipo de indústria, as ações, o tipo de indústria, o país, a capitalização de mercado, tem uma série de rácios, neste caso o dividend yield, o P&E, portanto, várias informações que vocês podem ter e a informação está aqui descrita, traduzida, digamos assim, em termos do inglês e para saberem o que é que são estes rácios. E vocês podem então pesquisar aqui as empresas e ter mais informações, pequenos detalhes que podem fazer a diferença no caso de informação. Pois é só selecionar aqui em cima, vocês também podem mexer aqui qual é, digamos, o desempenho que vocês querem e afins. Portanto, acho que é muito interessante perderem algum tempo neste tipo de ferramentas que são disponibilizadas, são funcionalidades que, a meu ver, podem ser muito úteis. Vamos então agora passar para a nossa ação para irmos vendo qual é o desempenho da mesma. Então, vou aqui a Stocks, coloco Shopify, aqui está, vamos aqui ver o gráfico. Neste momento o gráfico vai abrir
E a verdade é que este gráfico tem sido muito interessante, agora tem caído em termos de valor nos últimos dias, portanto podem ser momentos bons para entrar na posição, quem quiser fazer a análise da mesma. Andando então aqui para outro espaço temporal, vamos aqui por exemplo colocar semanas desde 2018, como vocês podem ver, o gráfico desta ação tem vindo a subir, despencou como a maior parte das ações aqui na altura da pandemia e do início do confinamento, mas depois teve uma subida com a maior parte das empresas tecnológicas e esta não foi exceção, acompanhou assim de facto a era tecnológica, as pessoas em casa a criarem sites, a criarem negócios e tem sido muito interessante ver aqui o desempenho desta ação. Falando assim também um pouco de dados financeiros relativamente a esta empresa, para que tenham uma ideia, com certeza que devem fazer a vossa própria análise e decidirem por vocês se querem ou não comprar esta ação. Da minha parte, eu não sou analista financeira, apenas quero deixar aqui este tipo de informações para que vocês possam também pensar sobre as mesmas e ter aqui, com certeza, outras opções a ponderar. Neste caso, esta empresa em termos de crescimento tem tido boas performances, como vocês já vão poder ver, em termos de valorização, a empresa tem tido boas receitas, receitas em crescimento, boas vendas, houve um aumento realmente deste tipo de serviços durante a pandemia e provavelmente a tendência vai continuar. Também é uma empresa lucrativa desde o ano 2012 e tem um bom balanço patrimonial, o que é muito importante porque hoje em dia muitas empresas estão assentes em dívida. Passamos agora então aqui para ver estes dados. Vocês têm aqui muita informação relativamente a esta empresa. Eu vou deixar os links na descrição para vocês acederem. São links onde vocês conseguem consultar os dados financeiros e fazer a vossa análise fundamental, se assim quiserem. Como podem ver, tem tido realmente um bom desempenho. E aproveito também para deixar aqui a informação de alguns analistas financeiros que estão online em alguns sites. Eu, por exemplo, consulto também aqui o Money CNN Business, em que vocês conseguem ver um Stock Price Forecast, que é basicamente um preço-alvo em relação a esta ação nos próximos 12 meses. E aqui temos, por exemplo, a possibilidade desta ação de chegar aos 1.400 dólares, ficar nos 1.150 ou então, num cenário pior, baixar até aos 900 dólares. Portanto, é importante perceber aqui qual vai ser o desempenho, e neste caso aqui, se não me engano, a CNN baseia-se em 27 analistas, que dão, digamos, uma espécie de 12 meses de análise, e serão então nestes 12 meses que esta ação poderá ter este desempenho. Com certeza que isto não é nada vinculativo, não é nada que seja certo. Costuma-se dizer que existem dois tipos de profissões que podem falhar à vontade, são os meteorologistas e os analistas financeiros. Portanto, vale o que vale e ficará com certeza à vossa consideração. Neste caso, se vocês gostaram deste vídeo, deixem ficar o vosso gosto. Eu espero-vos no próximo.